Bom dia, tudo bem? Tá me escutando? Bom dia, pessoal, vamos entrando. Me fala aqui se o som tá ok, se dá para escutar. Bom dia, pessoal, vamos chegando para mais uma aula ao vivo. Tudo bem com vocês? Mandem aqui nos comentários se vocês estão conseguindo me escutar. Ah, legal. Bom dia, Dorival. Seja bem-vindo. Vamos chegando, pessoal. Eu entrei um pouquinho antes, tá? Para recebê-los. E nós iniciaremos às 8 horas, tá bom? Ana Ângela, bom dia. Sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas à nossa página aqui do Sesc São Caetano no Facebook. Estamos aqui para mais uma aula ao vivo. Vânia, bom dia. Legal. Tudo bem, pessoal? Vamos chegando aí o espaço. Quem já está aqui na sala já prepara. A gente vai usar só um colchonete, tá? Ou um tapete, algo que seja confortável para você apoiar e deitar, certo? De preferência, fiquem próximo de uma parede ou algum suporte, que alguns exercícios talvez a gente precise. Vera, bom dia, Luísa. Estamos chegando. Orivaldo, bom dia. Vocês estão bem? Tudo certo? Já prepararam aí o espaço de vocês? Aline, bom dia. Vamos chegando, às 8 horas a gente começa, tá bom? Aí eu explico como que vai funcionar a nossa aula de hoje. Ana Paula. Bom dia, pessoal. Saudades de todos e todas. Bom, pessoal, vamos lá então, vamos dar início. Estamos aqui, né, para mais uma aula ao vivo, sejam bem-vindos, bem-vindas. A nossa aula de hoje a gente vai trabalhar, Mari, bom dia. Nós vamos trabalhar mobilidade. O tema da aula é mobilidade e fortalecimento, tá? Vai ser uma aula tranquila, mais para ganho de movimentação, certo? Alguns exercícios de fortalecimento. A gente vai trabalhar primeiro um pouco mais de mobilidade. Quando a gente chegar na parte de fortalecimento, vocês vão perceber que ainda tem elementos dos exercícios que nós trabalhamos inicialmente, tá? Por mais que seja uma aula mais tranquila, é importante que vocês respeitem o condicionamento de vocês, a amplitude dos movimentos de vocês, certo? Separem então aí um colchonete, tá? Que pode ser uma toalha. E estejam próximos de uma parede, pois alguns exercícios pode ser que a gente precise, tudo bem? Como que vai funcionar a nossa aula? A gente vai trabalhar por bloco de exercício, tá? Cada bloco, três exercícios, cada bloco, duas passagens em cada exercício. Então a gente passa os três exercícios, né? Nesse primeiro momento eu explico,
como que vai funcionar cada exercício e no segundo bloco a gente repete, beleza? Silvio, bom dia. Que mais? Pararam aí? Peguem uma garrafinha de água, coloquem aí, a minha tá aqui, minha garganta ela fica secando. Importante aqui agora, ó, se você quiser ocultar o comentário, joga, empurra aqui pro lado direito, tá? Aí você consegue ver a tela, tá? Só uma questão aqui, o meu celular, quando eu dou live aqui no Face, pode ser que ele corte, dependendo da configuração do seu celular. Então, se você estiver assistindo pelo celular, bom dia, Delma, deixa ele em pé, se você perceber é para aparecer inteiro aí para você, tá? Você vira e deita o celular, vai aparecer duas faixas pretas na lateral. E aí você escolhe qual que é a melhor forma para você, tá bom? Eu vou... ser normal, aqui o meu celular às vezes ele... não sei o que acontece com a... depende da configuração do celular de vocês também. Beleza? Tudo bem, gente? Vamos lá? Prepararam aí? Posso começar? Vocês estão escutando a música? Eu deixei uma música ambiente aqui, tá? Bem baixinha, tá escutando, gente? Vou começar, tá bom? Vamos lá? A gente vai trabalhar, então, primeiro a mobilidade de escápula. Ó, vou ficar de lado pra... Fechem as mãos, braços estendidos, certo? Eu vou pensar que aqui na minha frente tem uma parede e eu vou empurrar essa parede. E volto sem flexionar os cotovelos, certo? Então eu empurro e retorno. Quando a gente retorna, pensa que tem uma bolinha de tênis lá atrás, entre as duas escápulas. E você vai apertar essa bolinha de tênis, certo? Então empurra e aperta. Sem tensionar os ombros, ok? Só isso aqui, beleza? Preparou? Vamos 10 movimentos. Respira normalmente e empurra. Um. Pressiona. Dois. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. 9, 10, tudo bem? Afastem as pernas, por enquanto, ó, só flexiona uma das pernas e mantém a outra estendida, tudo bem esse exercício? Beleza, agora é o seguinte, ó, vamos lá. Quando eu flexiono uma das pernas, o braço ao lado dessa perna eu projeto em direção ao chão e estendo o braço contrário, certo? Se eu não consigo, você só projeta e sobe, beleza? Então como fica? Subiu, ó, faz a transferência, troca de braço e estende o outro. Olha lá pro teto, tudo bem? Dois. Vai trocando, vai fazendo a transferência de uma perna para a outra. Três. Quatro. Cinco. Giro o tronco. Seis. Sete. 8, 9, último, 10, subiu, tudo bem. Silvia, Marli, Wanda, Judite, sejam bem-vindos, vamos lá, pessoal. Próximo exercício, fiquem próximos de uma parede ou de algum suporte de apoio aí. E a gente só vai balançar a perna, certo? Só isso aqui, ó. Não projetar o tronco à frente e nem para trás. Uma retinha e volta. Contrai o abdômen.
9, 10. Deixa eu trocar aqui. Troca de perna. Apoia. Chuta. Tranquilo? Tá travando? Tá travando, pessoal? Tá tudo bem? Conexão aí de vocês? Vamos lá. Então, no primeiro bloco a gente fez a primeira passagem. Agora a gente repete, beleza? Lembra qual foi o primeiro? Empurra a parede e volta pressionando a bolinha de tênis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Afasta. Deixa eu deixar os comentários aqui. Deixa eu ver minha conexão. Tá normal. Eu acabei de ver a minha conexão aqui, ela tá normal. Pra mim, não parece que eu tô travando. Ixi, tá travando. O que que a gente faz? De repente sai e volta de novo. Vê se atualiza e melhora a conexão. Tá? Beleza? Aqui minha conexão tá normal. Beleza? Vou deixar o comentário aqui pra eu ir acompanhando, tá bom? Beleza. Pode ter sido alguma oscilação. Lembra? Aquela flexão. Vai fazendo a transferência, mão no chão, ao lado da perna, subiu. Um, dois, três, olha lá no pé, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10, subiu, balanço da perna, lembra? Beleza, vamos lá, lembrou? 1, 2, 3, 4, 5, não inclina o tronco, 6, vai chutando cada vez mais alto, 8, 9, 10, trocou, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tudo bem? Tudo bem agora? Beleza, ó. Finalizamos o primeiro bloco, tá? Vamos pro segundo. Pega o seu colchonete aí. Posição de quatro apoios. Qual que vai ser o primeiro exercício? Eu vou rodar o meu tronco pra dentro, tá? Não pra fora. Pra dentro. Então, ó, eu levo minha mão direita por dentro, em direção ao lado esquerdo. Vou flexionando o braço, contrai. E tento apoiar essa parte externa do meu ombro no chão. Certo? Então fica assim, ó. Quatro apoios, tudo bem? Vou buscar alguma coisa lá. Tenho que flexionar o meu cotovelo. Volta, a gente troca o lado. Um, beleza? Tranquilo? Então não é externo.
fora, para dentro. Eu vou buscar alguma coisa lá dentro. E tenta apoiar. Se não der o apoio, o contato, não tem problema, só projeta. Beleza? Foi, flexiona o cotovelo, ó. Flexionei, vou buscar. Tenta apoiar o meu ombro. Volta. Um. Dois. Três. Quatro. Vamos até oito. Cinco. Isso. Vai tentando, cada vez que você leva um pouquinho a mais. Sete. Último de cada lado. Isso. Tudo bem? Tranquilo? Ainda na posição de quatro apoios, agora a gente vai rodar para fora. Como vai funcionar? Mão atrás da cabeça. Eu levo o meu cotovelo no meu braço, que está apoiado. E aí, gira, olhando para fora e para cima, abrindo o peitoral. Beleza? Um. Respira. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Último. Oito. Prepara o outro lado. Mão atrás da cabeça. Leva o cotovelo no braço que está estendido e apoiado. Giro. Um. Solta o ar. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Deu. Último exercício do segundo bloco. Beleza. Bom dia, Claudinete. Último exercício do segundo bloco. Vocês vão se ajoelhar, tá? Se for desconfortável essa posição, dobra um pouquinho o seu colchonete. Se for o tapete, coloca uma almofada, tá bom? Beleza? Sei que algumas pessoas não gostam muito de ficar nessa posição. Existe um certo incômodo, tá bom? Vamos lá, ó. Fica de bem de lado para vocês observarem. Vai sentar. Primeiro movimento, só senta e estende o braço à medida que você eleva o quadril à frente. Só isso, ó. Tudo bem? Só que o movimento não vai ser só esse. À medida que você sobe, presta atenção, vai subir apenas um dos braços, busca o lado contrário e o braço contrário leva em direção ao pé oposto. E aí a gente volta. Isso. Beleza? Ó, então meu braço direito, ele foi lá no meu pé esquerdo, no meu calcanhar. E eu alcancei. Eu fiz esse movimento alcançando a lateral contrária. Beleza? Aí a gente troca. Ok? Tudo bem? Vamos lá? Perfeito? Um. Gira um pouquinho o tronco, alcança a lateral, leva o braço contrário no pé oposto. Isso, dois. Agora dois. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Vamos até oito. Sete. Só um braço que vai. Olha o outro meu contrário ali atrás, ó. Último. Oi. Beleza? Tudo bem? Então, segundo bloco, três exercícios. Agora a gente repete.
francês. Vamos lá. Lembrou? Aquela rotação para dentro, alcançando, levando essa parte externa em direção ao chão. Ok? Qual que é o braço flexionado? Trocou? Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Último de cada lado. Alcança. Isso. Alcança. Oito. Tudo bem? Lembra da rotação para fora agora? Mão atrás da cabeça. Leva o cotovelo em direção ao braço. E abre. Um. Solta o ar. Inspira. Dois. Até oito. Três. Quatro. Cinco. Seis. Solta o ar. Abre bem. Vai ganhando cada vez mais o movimento. Sete. Último. Oito. Trocou. Cotovelo em direção ao braço. Tá? Não projeta a cabeça, pessoal. Um. Solta o ar. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Último. Oito. Vamos para aquele de joelho. Alcançando o lado contrário, tá? Fazer de frente, ó. Sentou. Subiu. Leva um braço para a lateral e o outro em direção ao pé oposto. Um. Não é só o lado, tá? É uma diagonal para trás. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Respira. Sete. Oito. Último de cada lado. Isso. Tudo bem? Permanece onde vocês estão, toma uma aguinha. Calor. Tranquilo? Segundo, bom dia. Eita. Bom dia, Patrícia. Pessoal, vamos lá. Terceiro bloco, então. Tá? Permanecemos na mesma posição do último exercício. Vou fazer de lado para vocês conseguirem observar melhor. Uma perna à frente, tá? E a outra apoiada, beleza? Esse ângulo do joelho, um pouco maior que 90 graus. Tudo bem? Então deixa ele aqui, ó. Ok? Um pouco maior que 90 graus. A gente vai projetar o nosso tronco à frente e retorna. Projeta à frente e retorna. Tenta não fazer assim com a coluna. Peito bem aberto. Retorna. Pode dar o apoio aqui, ó. Nas mãos. Com relação ao seu joelho, mas sem soltar o peso. Sem fazer aqui, ó. Ok? A gente vai trabalhar aqui uma mobilidade de um músculo que se chama iliopsoas. Vamos lá? Um. Solta o ar. Dois. Três. Quatro. Esse é o terceiro bloco. Cinco. Seis. Vamos, oito. Sete.
organiza o seu corpo aí, ajusta, ângulo um pouquinho maior que 90 graus, a gente só vai projetar a frente, ok? Prepara, inspira, solta o ar, 1, 2, segura a coluna, 3, 4, 5, 6, 7, último, 8. Beleza, tranquilo? Dessa posição a gente vai pro decúbito ventral, deitado de barriga para baixo. Vou tentar fazer aqui para vocês conseguirem observar, tá? Deitou, apoia a testa no seu colchonete, estende o braço, ok? Para quem faz natação aí, vai lembrar desse exercício, tá? Ou já fez, tudo bem? Estende, abre na lateral, leva o braço em direção à sua coxa, percorre o corpo e estende de novo. É quase uma abraçada do lado do peito, tá? É que o peito para aqui. A gente desce completo, depois vai percorrendo todo o nosso corpo até estender novamente. Tranquilo? Tenta não tensionar sua cervical, ok? Deixa ela numa posição confortável para você. Preparou? Estende. Foi. Quando a gente retornar lá em cima, conta 1, respira, 2, respeita a sua amplitude de movimento, 3, 4, não deixe o braço encostar no chão, 5, se a sua amplitude permitir até aqui, vai até aqui, ok? E aí vai tentando ganhar a movimentação. 6, 7, último, 8. Beleza? Segundo exercício do terceiro bloco, né? Agora o próximo, terceiro. Cruza a perna, fazer de lado. Cruza uma das pernas, o pé apoiado no chão, tá? Vamos começar a recrutar um pouquinho dos músculos abdominais nesse exercício e não apenas na mobilidade, tudo bem? O que eu vou fazer? Eu vou tracionar, vou trazer essa perna, tentando levar a perna que está cruzada em direção ao meu peitoral. Para retornar, aciona o abdômen para você não fazer isso aqui, ó. Beleza? Faz um movimento tranquilo no retorno. Certo? Tudo bem? Cada vez que você traz, tenta trazer um pouquinho mais. Prepara. Inspira. 1. Solta o ar descendo. Segura o abdômen. 2.
Beleza? Tudo bem? Terceiro bloco, então. Fizemos uma passagem, agora a gente repete. Lembra do primeiro? Quem lembra? É o Yuki Soas. Lembrou? Um pouquinho mais que 90 graus. Beleza? Vamos começar aqui. Eu vou só arrumar meu cabelo. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Vai tentando projetar cada vez mais. Seis. Sete. E oito. Troca a perna. Organiza o seu corpo aí. Tudo bem? Vamos lá? Preparou? Segunda passagem, tá? Projetor. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Isso. Próximo segundo, qual é? Abraçada, lembra? Não apoia, tenta não apoiar o braço no chão. Estende. Prepara. Não cabe eu aqui. Aê. Abriu. Leva o braço lá na coxa. Vem percorrendo o corpo. Estende o máximo que você conseguir. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Último. Oito. Acaba lá em cima. Oito. Beleza. Deita a barriga para cima. Decúbito dorsal. Fazer de lado. Lembra? Cruzou. Puxa. Desce acionando o abdômen. Prepara. Um. Continua. Continua. Puxa. Dois. Vou ver aqui. Quatro. Cinco. Só vou ver aqui a questão da conexão. Beleza. Vai puxando. Seis. Sete. Último. Oito. Isso. Trocou. Cruzou. Inspira, puxa, traciona, um, volta acionando o abdômen, dois, solta o ar, três, quatro, Oneide, abre um pouco a janela pra mim, cinco, seis, mais dois, puxa. Sete. Oito. Tudo bem aí? Beleza? Terceiro bloco, então, nós finalizamos. Neide, abre um pouco a janela pra mim. Tranquilo? Vamos pro quarto. É, o pessoal tá bem... O pessoal tá animado, tô gostando de ver. Muito bem. Toma uma aguinha aí. Vamos pro próximo. Ó, presta atenção. Permanecemos na posição do último exercício anterior, tá? Deitado, com a barriga pra cima. Beleza? A gente vai trabalhar um pouquinho a mobilidade da nossa pelve. Tudo bem? Então, eu tô deitado numa posição neutra. O que é uma posição neutra? Onde eu tô preservando a curvatura da minha coluna. Tudo bem? Então, aqui embaixo ainda tem uma curvatura preservada, tá?
minha lordosa, ela está aqui. O que nós faremos? Braço ao lado do corpo. A gente vai fazer uma retroversão de quadril, tá? Levando a pelve lá para trás. Quando eu faço esse movimento, eu contraio meu abdômen, projetando meu umbigo lá para a coluna. Tranquilo? Então, ó, desencaixei. É como se eu tivesse desencaixado e encaixado. Vamos lá? Inspira, solta o ar. Um. Tenta contrair o abdômen. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Último. Oito. Beleza? Próximo exercício desse quarto bloco. A gente faz a retroversão, faz a elevação pélvica. Então, ó, presta atenção comigo aqui. A gente faz a retroversão, a gente faz a elevação pélvica, ou seja, a gente sobe todo o nosso quadril, tira ele do chão e a gente vai fazer um alcance, tá? Então, como fica? Eu vou tentar fazer aqui pra vocês. Vamos lá. Fiz a retroversão, parti para uma elevação pélvica. Quando eu faço esse movimento, eu levo um dos meus braços e alcanço lá atrás, na diagonal para trás. Lembra aquele exercício que nós já fizemos aqui, trocando apoio das mãos, levando naquela diagonal para trás? Tudo bem? Estou começando a juntar, tá bom? Vamos lá? Faz a retroversão, a elevação. Aqui a gente já está trabalhando um pouco de glúteo, posterior, de coxa. Alcança. Desce. Vamos para o outro lado. Subiu. Alcança. Volta. Um. Tudo bem? Beleza? Retroversão, elevação. Três. Dois. Alcançou. Quando eu alcanço, eu tiro um pouco o apoio da minha escápula do chão, tá bom? Três. Quatro. Retroversão, elevação. Cinco. Seis. Sete. Último de cada lado. Oito. Tranquilo? Vamos repetir. Beleza, Delma? Beleza, legal. Vamos lá, pessoal. Quarto, então, né? Quarto bloco. Segunda passagem. Tudo aqui deitadinho. Prepara. Lembra a retroversão do quadril? O encaixe do quadril? Vamos lá? Inspira. Solta o ar. É só essa mobilização da pelve. Ok? Um. Contrai o abdômen. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Vamos pra tudo bem? Vamos lá? Retroversão, elevação, alcançou. Volta. Retroversão, elevação, alcançou. Volta. Isso. Alcançou. Volta. Retroversão, elevação, alcançou. Volta. Dois. Três. Quatro.
quatro, cinco, seis, sete, oito, último do outro lado, alcança e retorna. Tudo bem, pessoal? Tranquilo aí? Tomar uma aguinha aqui? Tranquilo? Beleza? Terminamos o quarto bloco, vamos para o quinto e último. Tá bom? Podem ficar em pé agora. Fiquem em pé. Vamos lá. Como que vai funcionar o nosso último bloco aí? Vai ser na posição em pé, tá bom? Eu agacho, presta atenção agora, ó. Cada agachamento que eu faço, lembra aquele primeiro exercício que a gente tava balançando a perna? Tá? Então, ó, agacho, levo a perna lá na frente e tento alcançar com o meu braço contrário, certo? Trocou, apoia, agora flexiona o joelho, toca com a mão contrária, tocou. Tudo bem? Então, ó. Agacha, chuta, tenta manter o joelho estendido. Se for difícil, faz aqui, ok? Agachou, chutou, chutou, flexiona, flexiona, apoia. Agachou, chutou, chutou, flexiona, flexiona, prepara. Dois, chuta, eu só conto agachamento. 3, 1 até 8. 4. 5. 6. Chuta, chuta, toca. Toca, 7, chuta, chuta, toca, toca, último capricha, 8, chuta, chuta, toca, toca, tudo bem? Beleza, vamos lá, vou fazer aqui, ó, deixa o seu colchonete e pisa lá na frente, tá? Eu vou passar uma adaptação aqui, ok? Primeiro, presta atenção como vai ser o movimento. Pontinha do pé da perna para trás, certo? O pé da frente, deixa ele bem apoiado, agarra o chão, tá bom? Vamos lá, vou fazer com essa aqui, eu vou girar para lá. Pontinha do pé, a gente vai descer, vai afundar para baixo, até apoiar o joelho. Ok? Braço estendido, eu giro, eu faço esse giro abrindo o braço, levando ele lá para trás, olhando lá para a pontinha do meu dedo, certo? E aí a gente volta. A gente vai fazer 1, 2 e 3, ok? Tá? Depois a gente sobe de novo. Se for difícil, para você fazer todo o movimento, depois subir, a gente desce, gira, fica só nessa posição, permanece nessa posição e faz apenas o giro, tá bom? Beleza? Percebam que eu giro para o lado da perna que está à frente, ok? Então, a minha perna direita que está à frente, eu giro para o lado direito. Vamos lá? Então, começo em pé. Prepara, a gente vai fazer tudo desse lado, depois para o outro. Estendeu, desceu. Um, voltou.
Dois. Voltou. Três. Voltou. Agora a gente força para subir. Perna. Desceu. Um. Dois. Ó, eu tô pegando lá na frente e tô jogando lá para trás. Três. Subiu. Prepara. Desceu. Dois, três, subiu, último, faremos quatro de cada lado, quatro, joga, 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 subiu, tudo bem? Agora a gente faz para o outro lado, tranquilo? Lembrando, se for difícil, só fica na posição e faz apenas o giro, ok? Vamos lá. Troquei, pontinha do pé. Desce, apoia. Puxa. Joga lá para trás. Um. Dois. Três. Força para subir agora. Isso. Dois. Aqui. Um. Dois. E três. Força. Terceira. Puxa, um, dois e três. Última, desceu, um, dois, três. Aê, tudo bem, pessoal? Terceiro exercício desse último bloco. Afasta as pernas, estende o braço. Toca no ombro, toca no pé. Toca no ombro, alto. Ombro, pé. Sobe, ombro, alto. Contrai o abdômen para subir, ok? Vou contar tocando lá embaixo. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco, seis, até oito, sete, oito, beleza, tranquilo? Esse último bloco, quinto bloco, faremos então a passagem novamente, tá bom? Primeiro agachamento, depois aquele do afundo, fazendo a rotação e esse último, tranquilo? Prepara. E a música parou. Agachou. Chuta. Chuta. Mostra a sola do pé pra mim aqui. Flexiona. Flexiona. Isso. Parou a música. Qual é? Três. Prepara. Quatro. Cinco. Chuta. Sola do pé pra mim. Seis. Sete. Último. Capricha. Chuta. Chuta. Flexiona. Flexiona. Beleza? Prepara o fundo, pernas anteroposterior, pontinha do pé da perna de trás, desceu, apoia, puxa, joga lá para trás, olha lá para a pontinha do dedo lá de trás, dois e três, força para subir, isso, desceu, se for difícil permanece essa posição e só faz. Dois e opa, três, subiu, desceu. Essa é a terceira. Um, puxei, ó, entreguei. Dois e três, subiu. Última desse lado, capricha. Um, puxa, joga. Dois, puxa, joga.
Troca a posição. Agarra o chão lá. Pontinha do pé da perna de trás. Desceu. Puxa lá na frente. Joga lá para trás. Olha. Retorna. Inspira. Solta o ar. Dois. Última. Três. Força para subir. Desceu. Um. Dois. E. Três. Subiu. Força na perna. Controla o movimento. Um. Dois. Abre bem o peito. Três. Força. Último agora. Capricha. Um. Puxa. Dois. Puxa. Três. Volta. Força. Isso. Pés um pouquinho mais afastado que os ombros. Começa lá em cima. Pegou. Ombro. Pé. Um. Alto. Ombro. Dois. Ombro. Alto. Ombro. Três. Foi. Quatro. Cinco. Seis. Respira. Sete. Puxa. Último. Permanece. Permanece. Mantém o alongamento. Relaxa a cabeça. Segura. Inspira, solta o ar, vai subindo, vai encaixando a coluna. Último que sobe a cabeça. Entrelaça os dedos. Cresceu. Isso, mantém. Inspira, solta o ar, alonga lateralmente. Tô toda descabelada, né? Dá pra ver. Mantém. Inspira, solta o ar, cresce. Daqui, inspirou, solta o ar, alonga lateralmente. Isso. Inspira, solta o ar, retorna. Inspira novamente, solta o ar, vai descendo. Isso. Agora aqui, ó, tensiona os ombros, solta, inspira, solta, inspira, solta. Última, solta. Muito bem, pessoal. Parabéns pra vocês. Nossa, tô toda descabelada. Tudo bem aí? Tranquilo? Finalizamos essa aula. Isso, venham aqui, deixem seu comentário. Tranquilo aí, gratidão, agradeço também, Delma. Como é que foi, pessoal? Deem feedback, tranquilo. Conseguiram fazer? Alguém tem algum comentário? Obrigada. Igualmente, só lembrando, né? Que segunda-feira é feriado, mas teremos aula aqui, tá bom? Às 17 horas, com o professor Giolino. É, tá bom, pessoal? Dia 7, 17 horas, aqui na página do Face, ok? Valeu, Tati, pessoal. Sigam nossas redes sociais aí, para acompanhar a nossa programação de aulas online. Estamos todos os dias, ou aqui, ou na página lá do nosso Instagram. Beleza? Tranquilo aí? Beleza, Silvio? Legal, pessoal. Minha garganta seca.
Gente, então é isso. Legal, Marli. Saudades aí de você. Bacana, pessoal. Isso aí. Bora treinar, né? Precisa cuidar do nosso corpo, nossa saúde física, mental, nesse momento aí de pandemia. Cadê? Ernestina, um abração. Silvia, legal. Bacana, Judite. Legal, pessoal. Então, bom final de semana aí pra vocês, tá bom? Valeu. Ó, oh, Bel. Valeu, Bel. Que bom que você tá por aqui. Legal, bacana. Joia, pessoal. Bom final de semana pra vocês aí, tá bom? E semana que vem estamos por aqui de novo. Um beijão pra vocês. Saudades de todos. Tchau, tchau.